passageiro aqui no chão, aqui, sendo socorrido aqui pelo SAMU. Essa aqui ainda continua presa aqui na serragem. Socorrido pelo corpo de bombeiro. Atenção! Ó, esse negócio aí podia estar de usado, não tá com mais nada, não, tá? Pode usar. Ô, Matias, vê se é isso aqui, ó. Não sei, pergunta pra ele, ele tá com as três estrelas aí, pergunta aí. Irmão, tu tava aí? Nós estamos sobre o sindicato, eu queria saber por que foi isso. Nós somos sindicato. Rapaz, só o carro que tá atrás, deve saber. É, exatamente. Tava nesse carro aqui, no 02, era? É. E o motorista dele, cadê? Não sei. Ele que bateu no time, foi, parceiro? Tem um preso aqui na serragem aqui, isso. É, a explicação que a gente teve aí do motorista aqui da Estrela, né? Que disse que só o motorista do carro 143 que fugiu do local, não se encontra aqui, né? Ninguém sabe as causas do acidente ainda. Esse aqui tá. O cliente nosso aqui. Ela acabou com o carro, rapaz. E a senhora daqui, a dona da diferença de gesso, o carro estava lá, tá lá? Onde meio-dia foi. Então vinha com muita velocidade. Onde meio-dia foi quatro carros direto. Dois.